Aviso. Não ouse este livro ler, pois se a esta ordem não obedecer, estará arriscando a sua sorte e brincando seriamente com a morte. O livro! Nos dê o livro! Deixaremos vocês em paz! Entregue logo este livro, antes que ele fique ainda mais furioso. Agora! Me dá o livro! As Crônicas de Spiderwick, dia 26, na faixa das 10, logo após a novela no Megapix.